Caso o seu levantamento tenha sido feito com GPS de navegação, acesse a aba Pontos e utilize a ferramenta Importar GNSS. Pesquise o nome do aparelho e selecione o coletor. Neste caso, utilizaremos a opção Garmin WGS84 com arquivos no formato GPX. Clique em Importar e busque na pasta do dispositivo o arquivo no formato GPX do levantamento e clique em Abrir para Importar os dados. Arquivos com pontos, linhas e polígonos na extensão KML e Shape também podem ser importados no Métricatopo. Primeiro vamos importar um arquivo KML. Ainda na aba Pontos, clique na ferramenta Importar Kml. Dê um duplo clique ou selecione o arquivo e clique em Abrir. Defina o sistema de coordenadas e o elipsoide. Também é possível configurar a cor dos objetos importados e a espessura para os casos de linhas e polígonos. Separe os objetos por camadas, de acordo com o seu tipo. Caso faça a importação sem utilizar esta opção, Cada objeto será importado em uma camada individualmente. Neste exemplo, vamos separar por camadas de acordo com o tipo de objeto. Ao clicar em OK, temos um resumo da quantidade de objetos importados. Já para arquivos no formato Shapefile, nesta mesma aba, vá em Importar Shape, selecione todos os arquivos que deseja importar. E clique em Abrir. Caso queira trazer mais shapes para importação, clique na opção Importar novos shapes e selecione Mais Arquivos. Se preferir, é possível manter os shapes selecionados anteriormente. Agora, basta clicar em Gerar DWG e confirmar o Ellipsoid. Pronto! objetos importados com sucesso.